No dia 3 de novembro de 2020, o mundo inteiro ficará de olho nos Estados Unidos. Isto porque acontecem as eleições presidenciais no país norte-americano. Diferente das eleições brasileiras, as eleições nos Estados Unidos não são diretas. Além disto, outras coisas diferem as eleições do nosso país com os Estados Unidos. Saiba como funcionam as eleições nos Estados Unidos no vídeo da TV JC. Uma das diferenças entre as eleições brasileiras e eleições norte-americanas está ligada à obrigatoriedade do voto. No Brasil, o eleitor é obrigado a votar. Já nos Estados Unidos, o cidadão escolhe se quer ou não participar do pleito. Uma outra diferença está ligada às urnas. Enquanto no Brasil é usada uma urna eletrônica, nos Estados Unidos cada voto é computado de forma diferente. Cada estado tem a sua regra. Os votos podem ser feitos em urnas eletrônicas, em urnas de papel ou até mesmo recebidos pelos correios. Uma terceira diferença está ligada à data da votação. Existe um dia considerado como oficial. Em 2020 será o dia 3 de novembro. Porém, alguns estados já começam a receber os votos semanas antes da data escolhida. Como nos Estados Unidos a eleição é indireta, decidida pelo colégio eleitoral, cada estado tem um peso determinado no pleito. O país norte-americano está dividido em 50 estados. Cada estado tem um número X de delegados, que é definido pelo número de habitantes daquele local. Um estado, por exemplo, pode ter 55 ou 10 delegados. Juntos, eles somam 538 delegados. Matematicamente, o candidato só será escolhido como presidente se tiver, no mínimo, o voto de 270 delegados. Ou seja, um candidato pode ter a maioria dos votos do povo, porém pode não obter um número mínimo de delegados, como já aconteceu em outras eleições. É importante que cada candidato conquiste o máximo de estados possíveis para vencer a votação. Agora que você já sabe como funcionam as eleições, conheça os principais candidatos ao cargo de presidente dos Estados Unidos. Donald Trump é o candidato do Partido Republicano. Ele tem 74 anos. É o atual presidente dos Estados Unidos e candidato à reeleição. Seu vice-presidente é o Mike Pence. Joe Biden é o candidato do Partido Democrata. Ele tem 77 anos, foi vice-presidente no mandato de Barack Obama e sua vice-presidente é Kamala Harris.